Senhoras e senhores, bom dia, boa tarde, boa noite. Nós estamos aqui na BR-040, no município de Juiz de Fora, praticamente na divisa aqui com Matias Barbosa. Nós estamos fazendo hoje um teste com a câmera GoPro Hero 12, ou Hero 12, né? Fica a critério de cada um. Nós escolhemos um dia preferencialmente nublado, talvez até com um pouquinho de chuva, não muita, né? Algumas gotículas, tem lugar que apresentou maior quantidade e tem lugares que apresentaram menor quantidade. O que nós queríamos fazer de fato era comprovar a qualidade da imagem dessa câmera. Porque nós já temos aqui uma Osmo, nós temos uma SJK, que são câmeras que têm valores inferiores e são câmeras que a gente tem aí na plataforma, vídeo que nós publicamos, são câmeras excelentes. Algum vídeo que foi postado que tem algum tipo de tremedeira, né? Não é um vídeo que ficou 100% perfeito, não seria nenhuma dessas três câmeras, seria uma quarta câmera que já foi aposentada. É uma câmera da Extrax, ela é uma câmera muito antiga, foi uma das primeiras que nós tivemos, mas ela só filma em terreno liso. Se ela pegar um asfalto com um buraco, ela vai tremer. Então, com essas três câmeras agora, a gente está bem servido, né? Provavelmente a gente use a GoPro para imagens em cidades ou em locais que não sejam rodovia, porque às vezes você vai querer uma qualidade de imagem melhor. Então, provavelmente nós vamos continuar usando a SJK Pro 10, SJ10, e vamos continuar usando a Osmo. A Hero ficaria para algum evento mais importante, ela é mais usada na mão, né? Às vezes você sai do carro, você vai a algum local. Então nós já temos uma câmera GoPro antiga, é o modelo 7. E ela nos atende já desde a época da compra. Nós já fizemos muita trilha, fizemos muita escalada, subimos em muita pedra com ela, ela fica no peito, no capacete, né? E nunca tivemos problema. Agora não tem tanto recurso como tem essa. Para vocês terem uma ideia, ela filma em 4K, em 30, 60 e 120 FPS. Ela filma em 2K, na mesma quantidade de frame, 30, 60, 120, e filma ainda em 5K. 60, 120, 5K. Acontece que o 5K, para você editar ele no computador, é complicado, porque você tem que editar no programa da GoPro. E a gente não edita nada no programa deles, a gente usa o programa para poder atualizar a câmera. Ela só atualiza com o programa instalado. Então nós vamos usar para isso, ok? Mas não custa nada fazer um teste de estrada. Nós estamos fazendo aqui em 1080, em Full HD. Então praticamente é quase que o que a SJK Pro 10, ela produz. É quase que a mesma imagem. Mesmo que a gente use o 4K, o 4K ele vai clarear mais a imagem, ele vai pixelizar mais, né? Mas a abrangência da imagem, o ângulo, por exemplo, de 170 graus, para todas elas são iguais, não tem tanta diferença assim. A diferença está em algum acessório a mais que vem incluído na câmera. No caso dessa GoPro, ela vem com 5K, que já fica complicado para você editar no computador.
alguém, ela trabalha também com som, é próprio dela, né? A gente não está usando o som que nós temos aqui de gravação, o som de motorização, né, do nosso veículo. Nós temos ele gravado com as 2 horas de gravação. Nós vamos usar agora o som da própria câmera, porque ela permite que você faça filmagens sem usar a case. Ela já é blindada, você pode entrar com ela dentro d'água sem usar a case. Logicamente você vai usar, né? Você não vai ter tanta segurança assim. Mas no carro, ou até para você fazer uma filmagem em um local, você não precisa da case mais. Você pode usar aquela case de borracha que vem com ela, e ela faz a captação do som perfeitamente. Tanto é que nós colocamos ela aqui no painel do carro. Na verdade, a cabine do carro é isolada, praticamente ela é totalmente isolada de barulho. Você não ouve o barulho do motor. Esse carro tem essa vantagem. Ele tem uma manta acústica ali na tampa do motor, e essa manta reduz muito o ruído. O único ruído que a gente ouve aqui talvez seja um pouquinho do pneu que nós usamos, que é um pneu AT, pneu de uso misto. Mas é um ruído muito pequeno. Mas, se a gente quisesse, poderia até eliminar, né, colocando aquele eliminador de ruído que o programa oferece, o nosso editor oferece, né, mas prejudicaria de alguma forma, talvez a produção do vídeo, né, porque eu gosto do vídeo bem realístico. Se o carro tem algum barulho, né, dentro ali da cabine, né, o barulho do ar-condicionado, o barulho do GPS ali te dando dica, tudo isso vai aparecer no áudio. Dessa vez não tem como não segurar, a não ser que você desligue. Você desliga ali o GPS, você desliga o ar-condicionado, então não vai ficar aquele barulhinho, aquele zumbidozinho. Tá? Mas isso aí eu não vou fazer, eu vou deixar bem realístico do jeito que a câmera oferece, ok? Que a captação de áudio dela é 100%, então vão deixar do jeito que está. O que nós concluímos por enquanto dela é a qualidade de imagem 1080 em HD. Eu acredito que em 4K ela deva ficar melhor do que a GoPro 7 que nós temos, né? Porque ela já tem mais recursos, ela tem uma configuração muito grande, né? Você tem que ter muita paciência, porque ninguém lê manual, né? O pessoal gosta de fazer na base ali do conhecimento, acha que conhece. Não, nós lemos todo o manual, assistimos várias palestras a respeito dessa câmera, né? Tão quão importante ela é, né? Tão quão importante ela é, e para poder começar a usar, porque senão você coloca ali, começa a filmar e começa a ter problemas, você tem que parar o carro no meio da estrada para poder reconfigurar. Então já está configurada, e cada vez que você tira a bateria, você desconfigura. Se você deixar a bateria lá, o relógio dela funciona, a data funciona, e vai funcionar também a perda da bateria. A bateria vai ficar zerada. Como a gente precisa de pelo menos 3 baterias, a câmera vai ficar sem data, ela vai ficar sem o ano, porque não interessa colocar nem data nem ano aqui, justamente para a gente não ter que usar a bateria. Porque você coloca a bateria, ela fica ali igual um relógio, vai funcionar 24 horas por dia. Aí não chega num ponto que acaba a bateria viciando. Então a gente prefere não usar, carrega, deixa ali no dia de viajar. Você dá uma conferida no carregador, ele demora ali 3, 4 minutos para completar a carga, né? E você pode colocar na sua câmera e começar a fazer a filmagem. Ok, pessoal? Então, muito bem. É uma câmera GoPro Hero 12. É um modelo novo. Também não é diferente da 9, nem da 10 e nem da muito diferente da 7. Da 7 já tem bastante diferença, ok? Porque ela já tem aquela câmera pequena que você faz a selfie. No caso da 7, ela não faz, ela só mostra um número, uma numeração ali, um código. Já da 9 para frente, se você quer fazer selfie, se você quer se filmar, você já tem 2 câmeras. Você tem a traseira
né? E você tem a dianteira, ok? Muito bem. É uma câmera também que você coloca uma película de vidro, se você quiser. Pode colocar uma película também de um papel, de um plástico, né? Tipo um plástico, mas é igual película de telefone. Então eu acho muito importante, fora a quantidade de acessórios que acompanha essa câmera, por exemplo, a case dela de borracha é muito boa de você usar, porque ela protege a câmera contra a queda. Tem a case para mergulho, né? Porque você não vai, eu não vou enfiar essa câmera 30 metros debaixo d'água, eu não confio que ela não vai entrar água. Pode entrar sim, então é preferível usar a case. Mas para gravar dentro do veículo, você pode usar ela sem a case, usa ela normal. Só coloca aquela capinha, a case de borracha, que praticamente a câmera fica descoberta, mas ela não fica desprotegida, ok, pessoal? Aos poucos eu vou passando para vocês as dicas e algumas informações sobre esse produto, ok? Eu não sei muita coisa ainda, porque ele é bem diferente da 7. A 7 é praticamente é uma câmera quase que comum, igual a SJK, igual a Osmo que a gente tem aqui no carro, e essa a gente precisa estudar com mais tempo, inclusive a performance dela em gravação de 4K, em gravação 2K, 5K também. Nós vamos fazer uma experiência com ele para ver o que, que acontece. Depois a gente joga no programa e vamos ver o resultado. Eu acredito que vai ser uma coisa espetacular, ok? Muita gente está falando, está comentando, e a gente vai testar isso, tá bom, pessoal? Olha, por enquanto é só. Fiquem em paz, fiquem com Deus e até o próximo episódio. Até mais, tchau, tchau.